You don't treat me halfway, baby, nothing like you.
Somos os Hackers de Itajaí, Santa Catarina. Uma honra mais uma vez aqui no Mississippi Delta Blues Festival. Nossa quarta vez aqui, nossa quarta participação. E hoje é legal estar abrindo aqui, tocando com uma galera, um monte de amigos, conhecidos, lendas, enfim. Vamos seguir com mais blues aqui. Yeah, alright!